pessoal, eu sou a Vanessa da página Vanessa Artesanato e vamos hoje a mais uma aulinha em parceria com o Ateliê Fabi Paliotto. Na aula de hoje nós vamos aprender a utilizar o gabarito bolsa da Lulu e aí nós vamos fazer os dois tamanhos, que é o tamanho pequeno e o tamanho grande. Então, como todos os gabaritos, né, ó, a grande maioria dos gabaritos do Ateliê Fabi Paliotto, ela vem com essa folha guia, onde vem mostrando aqui a foto da peça pronta e também aqui o esquema do gabarito, tá? Isso nas duas peças. E aí aqui, a bolsa pequena, ela é composta por um gabarito, que é esse aqui, tá? Já a bolsa grande, ela vem em estilo quebra-cabeça. E aí a gente tem que montar para conseguir aqui ter o gabarito completo, olha. Então ela é enorme, bem grandona mesmo, tá vendo? Então você encaixa perfeitamente as partes e faz o mesmo processo que você faria se o gabarito fosse inteiriço, tá? Então vamos lá entender como é que funciona essa montagem. A gente vai começar pela bolsa pequena, tá? Para isso eu trouxe aqui um EVA revestido com tecido para a gente fazer aqui o passo a passo, tá? Então tenho aqui o meu EVA revestido com tecido. Então o primeiro passo, vou virar o meu EVA aqui do avesso, vou posicionar aqui o meu gabarito sobre o meu EVA, coloco ele aqui tentando fazer o maior aproveitamento possível do meu EVA, né? Posicionei, o próximo passo agora é eu riscar aqui o meu molde. E aí eu utilizo aqui um agulhão, mas pode ser um palitinho para churrasco, uma caneta sem carga, aí fica a critério de vocês, tá? E aí eu venho aqui e passo essa ferramenta em todo o contorno aqui do meu gabarito, olha, formando assim o molde da minha bolsa pequena. Faço isso aqui todo o redor. E aí eu vou obter aqui o meu molde. Então, ó, agora eu posso retirar aqui o meu gabarito e eu já tenho aqui, olha, o meu molde marcadinho aqui no meu EVA, tá? Então, agora o próximo passo é eu fazer esse recorte aqui do meu molde. Então, eu recorto exatamente em cima da linha que eu risquei, tá? Aí é um corte reto mesmo, com a tesoura em pezinha. Lembrando que o que se move é o EVA, né? Para não, a tesoura fica parada, para não haver risco de ficar picotado, o corte fica feio. Então, venho aqui e recorto tudo em cima daquela linha que eu já havia determinado. É só recortar aqui sobre toda a linhazinha. E aí você vai obter aqui a sua peça já prontinha. Então esse molde dá para ser usado também com couro sintético, né? Você pode fazer a bolsinha com couro sintético. Várias opções. Quem costura pode fazer costurada também. E a gente vai mostrar a montagem mais simples. Vocês vão ver que é bem simples a montagem dessa peça. Finalizando aqui já o meu corte. Desse jeitinho aqui. Então, agora aqui, olha, eu já tenho
o molde da minha bolsinha recortadinho já. Próxima etapa, a gente fazer os vincos aqui da nossa peça, né? Pra gente fazer as dobragens, as dobras, pra gente fazer as colagens, tá? Então, pra isso, eu vou utilizar uma régua e vou pegar novamente aqui o meu agulhão, tá? Então, primeiro, eu vou pegar aqui e vou fazer com a minha régua uma linha reta. Deixa eu até posicionar aqui na base de corte, pra ter certeza que a linha vai ficar retinha, olha. Então, faço aqui uma linha reta de uma extremidade à outra aqui do meu molde, olha. Toda essa parte aqui, sendo que aqui na folha guia, olha, já vem mostrando pra você as linhas azuis, são a linha onde você vai vincar, tá? Então, venho aqui, posiciono, vejo se tá ok, se tá bem retinho. Venho aqui e passo meu agulhão três vezes. Uma, duas, três. Faço aí, olha só, formou uma linha aqui, tá vendo? Olha, se vocês observarem que depois é onde a gente vai dobrar aqui para fazer a colagem da nossa bolsa. Tem que fazer a mesma coisa aqui do outro lado, olha. Mais uma vez, coloco aqui, posiciono, vejo se tá bem retinho. E vou riscar aqui a minha bolsa. Uma, duas, três vezes. Então, já tenho aqui, ó, dos dois lados a minha linha. O próximo passo agora, a gente vai riscar onde tem essas aberturas aqui. Então, eu vou fazer um, dois riscos aqui, tá? Dois vincos, na verdade, né? Então, aqui, olha, de uma extremidade à outra, mesma coisa. Um, dois, três. E aqui também. Um, dois, três. Então, eu já tenho aqui minha bolsa toda vincada. Se você quiser fazer uma linha aqui também, para depois facilitar aqui na hora de você fazer o fechamento, você pode fazer, tá? Eu não gosto de fazer porque eu não gosto que fique aparecendo a linha aqui depois, a pessoa quando vai abrir a bolsinha ter essa marca aqui. Então, eu prefiro depois marcar com a mão mesmo, pressionando, ela fica na posição, tá? Então, já temos aqui os vincos. Aí, se a gente perceber, essa linha aqui de baixo, olha só, o corte não chegou até a linha. Por quê? Porque aqui é muito estreitinho no gabarito, olha. Tá vendo? Mas aqui, ó, o recorte vai até a linha. Por quê? Porque a gente vai precisar disso na nossa colagem. Então, o que que eu faço? Eu venho aqui com a minha tesoura e levo esse corte até chegar na linha, olha. Tá vendo? Aqui do outro lado até ele chegou na linha certinho. Mas esse aqui, olha, ele ficou um pouquinho distante. Então, eu venho aqui e abro um pouquinho o corte. Porque ali pelo gabarito a gente não consegue, porque a ponta do agulhão não chega naquela parte mais fininha. Então, fizemos isso. A próxima etapa agora é a gente fazer aqui a parte onde a gente vai colocar o nosso botão. Eu vou utilizar aqui o botão Ritas para fazer o fechamento dessa bolsinha. Então, como é que eu faço, tá? Eu monto mais ou menos ela aqui, olha. Faço os vincos. Venho aqui, tento fazer mais ou menos para ela ficar armadinha. Por quê? Para eu saber onde é que vai pegar o fechamento dessa parte de cima aqui, olha. Dá um pouquinho de trabalho, mas é só para não correr o risco de ficar torto depois. Você pode até fazer depois que ela tá montada, mas eu prefiro fazer antes, que depois às vezes dificulta um pouquinho do alicate pegar em certas partes. Então, ó, fiz aqui essa parte, venho aqui, olha, com essa outra por cima, que é a parte do fechamento, né? E vou marcar com o meu agulhão aqui onde eu quero o meu botão. Então, vou fazer aqui, olha, um furinho, e aí vai ficar aqui, olha, não sei se vai dar pra ver no vídeo, mas tá aqui a marcação de onde vai pegar o meu botão Ritas. Então, por que que eu faço com ela fechada? Porque aí eu já sei onde é que o botão vai pegar desse lado e desse lado aqui também, tá? Então, a próxima etapa a gente vai aplicar aqui o nosso botão.
Então, lá no ateliê Fabi Paliotto, além dos gabaritos, você encontra também o kit de botões com alicate já. E esse botão é bom que ele já dá um acabamento. Você pode utilizar aqui também o botão imantado, mas aí você vai precisar fazer um outro acabamento por cima, né? Que a gente até vai fazer um acabamento aqui. Então, aqui poderia perfeitamente ser o botão imantado, mas eu agora, no momento, não tenho botão. Então, eu vou fazer com o botão Ritas mesmo. Então, vamos lá. Só explicando aqui, ó. Botão Ritas, você coloca essa partezinha aqui pra cima da peça. E a outra partezinha, que é essa aqui, você encaixa. E aí, você vem. O alicate tem essa parte pretinha e essa parte de silicone transparente. A parte preta pega por baixo. E a parte de silicone, você aperta aqui, olha, e aplica o seu botão. Tá vendo? Tá aplicadinho. Aqui na parte de baixo é o contrário, né? Você coloca a parte redondinha aqui pra dentro, porque você quer o botão ao contrário. E a parte aqui que fecha, você põe por fora. Encaixando desse jeito aqui. Por que que eu gosto de aplicar nessa bolsinha aqui antes de colar? Porque tá vendo que aqui o alicate ele não vai chegar ali? Então você vai ter que fazer uma dobra pro seu alicate entrar e você conseguir ali, ó, apertar o seu botão. Aí você vem aqui e retira, ó, tá vendo? E aí volta a ficar direitinho aqui. Sem problema nenhum. E agora você já consegue aqui fazer o fechamento da sua bolsinha, tá vendo? Então, agora a gente vai propriamente para a colagem da peça, tá? Então, eu vou começar colando essa aba aqui, aliás, essa aba de baixo. Essa aba daqui, olha, colando nessa do meio. Então, eu venho aqui, posiciono ela, olha, ela vai ficar assim, meio enviesada. Tá vendo? E aí, eu venho aqui e passo cola, que pode ser cola quente ou cola instantânea. Vou tentar aqui com a cola instantânea. Que às vezes, por ser tecido, demora um pouquinho pra colar. Mas vamos ver aqui se vai dar certo, senão eu passo pra cola quente. Então, olha, já colei aqui essa primeira parte, tá vendo? Olha. Vou fazer a mesma coisa aqui do outro lado, olha. Passo um pouquinho de cola aqui nessa aba. E venho com essa outra aqui, olha. E cubro ela aqui. Tá? Ficando desse jeitinho aqui, tá vendo? Dos dois lados. Agora eu venho com a outra lateral, que agora é essa parte, e vou colar por cima dessa daqui. Por que que tem que ser assim? Para esse acabamento ficar para trás, né? Eu não posso deixar esse acabamento aparecendo aqui na frente. Então, eu venho aqui, olha, passo minha cola aqui. Vou posicionar ela aqui por cima dessa, olha, fazendo aqui certinho, casando certinho aqui uma parte sobre a outra. E aí, seguro aqui pra colar. E aí, tá vendo? Essa lateral faz aqui o acabamento e aí vai ficar pra trás aqui essa partezinha que tem aqui aparecendo o EVA. Por isso que é importante quando você for o EVA, você colar com, você forrar num fundo que combine com a estampa, né? Porque acaba que aparece um pouquinho. Aí, aqui eu vou fazer a mesma coisa, olha, pego essa aba e trago ela aqui, ó, fechando certinho aqui onde eu terminei a minha colagem, olha, e seguro mais uma vez. E aí, essa bolsinha, ela tem aqui, ó, você precisa dar uma forçadinha pra dar, olha só, uma franzidinha nela aqui, olha.
Tá vendo? Desse jeitinho, porque ela vai ficar com a lateral assim, olha. Então, você faz assim, e aí você consegue fazer aqui o fechamento dela, olha, certinho lá onde a gente marcou. Tá vendo? E ela vai ficar desse jeitinho aqui. Deixa eu só passar uma colinha aqui para dar uma reforçada. Aí, se sobrar alguma rebarbazinha, que às vezes a gente corta certinho, mas às vezes sobra alguma rebarbazinha. Aí você pode vir aqui com a tesoura e acertar, tá? E aí, olha só, desse jeitinho aqui já estaria pronta a nossa bolsinha, tá? Se eu quisesse fazer, por exemplo, uma necessaire, um estojinho de maquiagem, já estaria pronta, tá? Mas eu quero colocar aqui uma alcinha. Tá? Porque eu quero que seja uma bolsinha mesmo infantil. Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar, olha, eu vou dobrar essas duas partes aqui, olha, eu vou encontrar uma com a outra. Essa aba aqui de cima, ó. Então, pega essa aba aqui e dobra ela aqui no meio. Para eu poder aqui marcar onde eu vou colocar o ilhós que eu quero a minha alça. E aí, vou utilizar aqui esse alicate, que é um alicate de perfuração. E vou fazer o furinho aqui de onde eu quero que fique a minha alça. Olha, então, eu vou por aqui, olha, e vou perfurar, já mostro para vocês. Fazer um pouquinho de força. E aqui, olha, eu tenho os dois furinhos. Por que que eu dobro? Para eles ficarem na mesma direção, né? Para ter certeza que eles ficaram certinhos. E aí, olha, eu tenho os dois furinhos. E aí, nesses dois furinhos, eu vou prender aqui um ilhós. No site da Fabi, você também encontra o kit de alicate e ilhós para você adquirir. E aí, coloca, olha, o ilhós, ele vem assim, né? Posiciona ele aqui dentro. E venho aqui com o meu alicate, olha, o alicate, ele tem aqui essa parte redondinha e tem essa outra parte aqui, né, de cima. Essa parte de cima entra aqui embaixo do meu ilhós. E aí, posiciono aqui e aperto. Não preciso apertar muito, porque ele já... Tá vendo? E aí, olha, já coloquei aqui o meu ilhós. Vou fazer a mesma coisa do outro lado. Posicionei, venho aqui e aperto. E aí, ele fica assim do outro lado, tá? E aí, eu já tenho aqui onde pôr a minha alcinha. Para minha alcinha, eu vou utilizar aqui um cordão de algodão. Eu cortei aqui 80 centímetros, tá? Aproximadamente. Porque aí vai depender da altura da criança, né? Do tamanho da alça que você quer. E aí, ó, vou enfiar aqui no meu ilhós. Só ter um pouquinho de paciência aqui, porque o cordão, ele é larguinho, ó. Ele já passou e aqui dentro eu dou um nó para não sair aqui a minha cordinha, tá? Então, ó, dei um nozinho aqui, ela já vai ficar fixa aqui na minha bolsinha. E aí eu posso cortar aqui essa rebarba que sobrou. Faço a mesma coisa do outro lado, né? Venho com ela aqui e enfio aqui no meu ilhós. Faço um nozinho. Aqui você pode usar cordão de São Francisco, o que você tiver aí como alcinha, tá? Dei lá o meu nozinho, vou tirar aqui mais uma vez a rebarba, ó. E aí, olha, fechando aqui, a minha bolsinha já tem uma alcinha. Vendo? Desse jeitinho aqui, tá? Fiz assim, pequenininha, pensando numa criancinha pequena mesmo, né? Mas aí vai depender aí, você corta na medida da criança da altura da criança que você for fazer, né? E aí, agora, além disso, eu trouxe aqui uns enfeites pra gente fazer. Então, ó, vou colocar aqui. Um aplique, um laço e vou colocar um tassel. Para eu colocar esse tassel embaixo do meu botão, eu vou aplicar também um ilhós, tá?
Então, eu vou fazer aqui meu furinho. E vou aplicar aqui mais um milhõezinho. Daquele mesmo jeito que eu fiz lá na alça, tá? Então, coloquei aqui. Venho aqui com o meu alicate. Dou uma apertadinha, tá? Já coloquei ele aqui. Por quê? Porque aqui eu quero pôr um tassel, olha. Esse tassel aqui eu fiz em EVA. No site da Fabi também tem tassel, só que tassel de seda, tá? E aí, vou ver aqui a altura da minha bolsa pra ver se não vai ficar muito comprida essa correntinha. Vou até cortar um pedacinho dela aqui. E aí, essa correntinha aqui, ela mesma já tem o fechinho pra você prender aqui o seu tassel, olha. Eu já tenho aqui o meu tassel, deixa eu já até fechar aqui o botãozinho. Deixa eu ajeitar aqui. E aí é o que eu falei, tá vendo? Aqui eu preciso forçar aqui, ó, pra ela ficar certinha no lugar. Que tem que ficar a minha alcinha, tá? Que tem que ficar aqui essa dobra. Aí, com o tempo, ela vai assentando aqui no lugar certinho. Mas, se você quiser vincar também, não tem problema. E aí, já coloquei o tassel, que vai ficar penduradinho aqui, que é uma coisa que as meninas vão gostar, né? E aí, vou prender aqui, olha, esse lacinho que foi feito aqui com EVA também. O mesmo EVA que eu fiz aqui a bolsinha. Eu recortei e utilizei o outro vermelho aqui para compor, tá? E aí, vou colar aqui. Por isso que eu falei que aqui não teria problema nenhum se eu botar imantado, tá vendo? Que acabou aqui cobrindo o meu botão, tá vendo? Olha. E aí, tá pronta aqui a bolsinha pequena, olha só. Tá vendo? Coloquei aqui a alcinha e aí o detalhezinho dela aqui é o tassel e o lacinho pendurado aqui, tá? Fiz ela com essa estampazinha aqui de cupcake, ficou bem bonitinho também, desse jeitinho, tá? Agora a gente vai então pro tamanho grande da bolsa. Então, o tamanho grande, eu já trouxe aqui algumas partes adiantadas. Então, ó, já trouxe ela recortada. Olha só como ela é bem grandona. Para vocês terem uma ideia, ela é praticamente o tamanho da placa de 48 por 60 do EVA. De 40 por 60, aliás. Aquela placa maior, né? Ela é praticamente o tamanho total. Aí aqui eu já cortei, já vinquei e já coloquei aqui os meus ilhóis, tá? Onde eu vou pôr a alça. E já preguei o botão aqui na parte de cima. Vou prender agora o botão Ritas aqui na parte de baixo para vocês verem mais uma vez que, apesar de o alicate ali ter um pouquinho de dificuldade para entrar, se a gente der um jeitinho, ele entra. Então, olha só, vou posicionar aqui, lembrando que aqui vocês também podem usar botão imantado, tá? Então, coloquei aqui o meu botão Ritas, vou colocar o outro aqui, olha. Posicionei, e aí vou vir aqui, olha, e vou dar aquela dobrada. Aqui a bolsa é maior, eu vou ter que dobrar mais de uma vez, tá? Então, aqui mais o meu alicate, ele vai entrar, olha só. Só a gente posicionar. Só um minutinho que o botão aqui escapou. Volto com ele pra cá. Vou nem tirar o meu alicate daqui já da posição. Dou uma seguradinha e trago aqui o meu alicate, olha. E ele vai prender aqui o botão normalmente, tá vendo? Dei aqui uma dobradinha e ele foi. E depois aqui a gente volta ao normal, tá? Se o EVA for mais grosso, aí você vai ter dificuldade. Aqui eu usei um EVA de 1,5 mm encapadinho com tecido, que eu também acho que fica mais delicado, né?
Se você fizer a bolsa com EVA muito grosso, não fica muito legal. E aí, aqui ela já tá toda vincadinha, tá? A gente já pode, daqui a pouquinho, montar. Mas antes disso, eu vou colocar aqui, olha só, um acabamento nessa voltinha dela. Na outra, na pequena, eu não coloquei porque eu ia colocar aqui o lacinho e o tassel, né? Então, eu não vi necessidade de colocar um outro acabamento aqui. Mas nessa daqui eu vou colocar. E aí, utilizando a minha cola quente, eu vou aplicar aqui essa franjinha. Que vai dar aqui uma gracinha pra minha bolsa. Então, vem aqui em todo o contorno. Essa bolsa aqui, o modelo dela é bem lindo. Já pensei até fazer assim um modelo com glitter para festa mesmo. Porque o tamanho dela é muito bom. Fazer um EVA com glitter bem bonito, né? Um preto. E aí vou passando toda a volta aqui, olha. E ela não precisa ser usada só como bolsa, né? Pode ser usada como necessaire também. E aí, vou fazendo aqui todo o contorno da minha bolsinha aqui, a parte da abinha dela. Poderia também ser uma passamanaria. Qualquer acabamento aqui que... Uma cianinha também ficaria bom. E aí, vou recortar aqui o que sobrou aqui da minha franjinha. Cheguei ali onde eu queria. Tá vendo? E ficou com esse acabamento aqui que eu achei bem bonitinho. Aqui, apesar da bolsa ter bastante rosa, eu resolvi fazer os acabamentos mais no tom mais rosê, mais um begezinho, para não ficar chamando muita atenção. Para ser uma bolsa mais adulta, né? Aí resolvi fazer assim, tá? Então, agora a gente já pode começar aqui a colagem da nossa bolsa. Então, do mesmo jeito que eu fiz com a pequena, eu faço aqui com a grande, tá? Eu venho aqui, passo a minha cola nessa abinha aqui e vou colar aqui a lateral. Dou uma pressionada para esperar colar. Como eu falei com vocês aqui, às vezes, por ser um EVA com tecido, demora um pouquinho, mas cola, tá? Já colou aqui. Vou fazer a mesma coisa aqui do outro lado. Passo cola aqui na abinha. Vendo? E uno aqui. Agora, venho com essa e faço esse mesmo processo. Passo aqui em toda essa parte. E venho, olha, com essa parte aqui, fazendo a colagem aqui, olha, bem certinha. Bem ali onde eu vinquei, né? Bem em cima daquele vinco que eu fiz. E aí, vem aqui, ó, segura aqui por dentro pra ela colar todinha aqui. Faço a mesma coisa aqui do outro lado. Aí, observo aqui se tem alguma partezinha que não colou, tá? E aí, venho aqui e passo a cola pra colar, pra ela ficar bem coladinha.
Faço a mesma coisa agora aqui desse lado. Vou passar aqui cola em tudo. E venho aqui, olha, encaixo certinho ela aqui. Deixa eu só virar aqui pra mim, pra eu posicionar ela certinho aqui na linha. Onde eu vinquei. Aí, ó, dou uma apertadinha aqui na ponta, venho aqui por dentro e aperto também. Então, pra vocês terem uma ideia, olha o espaço que ela tem aqui dentro. Ela é bem grandona mesmo, olha. Tá? E aí, ó, eu faço aquele mesmo processo que eu fiz na pequena, tá? Vou levantar aqui a aba para vocês verem. Vem aqui, olha, e faço esse processo porque ela vai fechar assim, tá? Viu? Desse jeitinho, olha. Então, aqui da mesma forma, se eu quisesse que ela fosse, por exemplo, uma necessaire ou uma bolsinha para uma bolsinha de mão, né? Eu já poderia deixar ela desse jeitinho aqui. Mas eu não quero, né? Eu quero mais uma vez colocar aqui uma alcinha nela. Então, como eu já disse para vocês, eu já fiz aqui, já coloquei o ilhós. E aí vou abrir aqui e vou colocar a minha alça. Enfio ele aqui. Vou usar o mesmo cordão que eu usei na outra, tá? Te dá uma enroladinha assim, porque pra ele entrar com mais facilidade. Dou aqui o meu nozinho. Faço a mesma coisa do outro lado. Ó. Enfio aqui no meu ilhós. Dou uma puxadinha aqui com cuidado, para que o cordão passe tudo, né? Pronto, consegui. Agora eu venho aqui e dou um nozinho. Dou aquele nozinho, né? E vou cortar aqui as rebarbas, tá? É importante pôr o ilhós para ele dar mais resistência aqui a... Para não correr o risco de sair, né? Ele dá mais resistência aqui para... Pra alça da nossa bolsa. Aí venho aqui agora, vou fechar novamente. Ó, e já tá aqui a minha alça, já a minha bolsa já com a alcinha. Tá? E pra fazer um último charmezinho, eu também vou colocar um tassel nela. Só que eu vou colocar ele aqui na lateral, tá? Não vou colocar ele aqui embaixo não, pra não brigar aqui com a... Como já tem a franjinha, agora eu não sei se eu coloco aqui embaixo. É, eu vou colocar aqui embaixo. Olhando assim, acho que vai ficar mais bonitinho. Pensei em colocar do lado, mas agora eu mudei de ideia.
Então, vou soltar aqui e vou colocar o tassel aqui embaixo também, nessa daqui. Aí, só tem que fazer aqui o furinho, né? Pra eu colocar o meu ilhós. Vou fazer aqui, pego meu alicate. Mais uma apertadinha. Isso. Aí, agora eu vou colocar aqui, olha. Não sei se eu coloco um mosquetão. Deixa eu ver como é que vai ficar. É, acho que não vai funcionar, não. Vou colocar só a correntinha mesmo, igual eu fiz na outra, tá? E aí, ó, coloco aqui a correntinha. Fecho ela aqui. E aí, vai ficar aqui o meu ilhós, o meu tassel penduradinho. Aí, vou vir aqui. Essa marquinha, depois, com o tempo, ela vai ficando, né? Porque como a gente fez agora, depois ela vai ficar estruturadinha. E aí, ficou assim a minha bolsinha, olha só. Aqui, ó, o tamanho grande, olha. Tá vendo? Olha só a diferença. Esse aqui, o tamanho grande... Esse aqui o tamanho pequeno, ó lá, uma diferença bem grande, né, de tamanho, olha. Essa daqui cabe bastante coisa dentro. E aí uma outra opção que eu trouxe pra vocês aqui já pronta, é como eu disse, pra fazer elas como necessaire, né? E aí eu trouxe aqui, essa daqui eu fiz como necessaire, olha. Aí coloquei aqui um ilhós, uma argolinha e coloquei uma tira aqui pra você carregar ela aqui como necessaire, olha. Tá vendo? Então, fiz exatamente daquele mesmo jeito. Esse aqui é o tamanho grande também, tá? Então, aqui, ó, você observa, tem um tamanho bem grande. Aí, tá vendo? Essa aqui minha, que já tem um tempinho que eu fiz, ela já tá bem certinha aqui as dobrinhas, tá vendo? Ela já fez bem aqui o frisozinho de onde ela fica vincada aqui no meio. Então, ela aqui, ela serve como necessaire. Tá? Então, só uma sugestão aí pra vocês, que não precisa ser só uma bolsa. Aí você pode fazer bolsinha, alça de corrente, né? Que você consegue comprar aí, alcinha de corrente. Então, essa foi a nossa aulinha de hoje. Então, bolsa da Lulu, P e G, tá? Então, aqui, o gabarito P vem aqui com essa placa, que é uma placa única. E aí, você faz essa bolsinha aqui, olha. Ela fica desse jeitinho aqui. Deixa eu colocar aqui um apoio para ela ficar em pezinho, ó. Desse jeitinho aqui, tá? E colocamos aqui a alcinha. E a bolsa da Lulu G, que vem aqui, olha, com essas três placas em formato de quebra-cabeça, onde você monta e aí você faz esse tamanho aqui de bolsa. Nem cabe aí, olha, ela é bem grandona, tá vendo? Então, espero que vocês tenham gostado. Vou deixar na descrição do vídeo o link com os gabaritos, tá? Contando, vou colocar também o alicate de botão Ritas no kit, que vem com o alicate e os botões. Vou colocar também o kit de aplicador de ilhós, tá bom? Para vocês na descrição, para vocês adquirirem tudo no site do ateliê, tá bom? Então, muito obrigada pela presença de vocês. Espero que vocês tenham gostado. Quem ainda não é inscrito no canal, se inscreva para ficar por dentro aí das novidades e das próximas aulinhas. Muito obrigada e até a próxima!